pessoal, hoje eu vim trazer para vocês a receita da massa de pandeló, saco de chocolate, que o pessoal pediu. Tem gente já esperando essa receita, que vai fazer aniversário e quer fazer essa massa. Então já vamos gravar hoje aqui, ensinando vocês a fazer o bolo de chocolate, que é uma massa para recheio, tá? Quem não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber notificações quando eu gravar novos vídeos. E não esquece de compartilhar os vídeos aí, que logo logo a gente faz mais sorteio. Ó, para essa receita aqui, eu tô usando o cacau 100%, tá? Mas vocês podem usar o 50, 50, 70. Eu tô usando 40 gramas do 100%, que ele já vai ficar bem forte o bolo. Na descrição do vídeo, a gente vai deixar a receita certinho, passo a passo, tá? Isso aqui é tudo por peso. Eu não fiz por medida de xícara, nada. Você faz por peso, que a receita não vai ter erro. Ó, a gente vai precisar de 3 ovos inteiro, 162 gramas de açúcar cristal, 25 gramas de amido de milho, 187 grama de farinha de trigo peneirada. Eu gosto de pôr os ovos primeiro lá, porque ele fica no fundo da batedeira, senão o garfo não pega lá no fundo certinho, sempre fica farinha lá. As 40 gramas de cacau 100%. Eu não fiz essa receita com achocolatado, então não sei se dá certo. As 20 gramas de emulsificante, aquele emulsificante para sorvete mesmo, é o que eu uso aqui, tá? Eu não uso o outro, não, é o de sorvete. E 10 gramas de fermento em pó. E 100 ml de água, água torneiral. Torneiral? Terminar. Tá? Mas não vou pôr a água ainda, não, vou mostrar para vocês. Aqui eu já untei a minha forma com um desmondante que eu fiz em casa, que eu assisti um vídeo da Léo Oliveira, tá? E fiz esse desmondante e a minha forminha é aquela que solta o fundo. Então, essa ela tem 20 de centímetro por 8 de altura. Essa não é de 10, tá bom? Agora eu vou colocar a água. Vou colocar o fermento. Vou pôr aqui o batedor da batedeira. Só abaixar. E colocar aqui, eu vou colocar na velocidade 2, tá? E deixar ele bater bem. A massa não tá boa ainda, mas agora o que que eu vou fazer? Eu vou abrir ela aqui e vou mexer ela. Olha lá, ó, tá vendo? Lá no fundo fica o chocolate, a farinha sempre gruda no fundo da batedeira. Então eu vou mexer para soltar tudo, para depois não ter perigo de você pôr na massa e daí ficar os pedaços de farinha, depois sem misturar. Gente, varia muito de farinha também, tá? Esse aqui ele vai crescer um pouco mais, então eu vou ter que colocar mais um pouquinho de água. Ah, sempre que muda a qualidade da a marca da farinha, a gente nota a diferença na massa. Então, Passa aqui nesse cantinho que você não pegou. aqui. Então, vocês têm que ficar esperto com a massa. Ela não fica muito dura, ela fica massa, assim, bonita, parecendo um sorvete, tá? Mas tem que ficar um pouquinho mais mole que isso aqui. Então, eu vou colocar mais um pouquinho de água na minha massa. E deve ter umas. Não tem 50 ml, não. Mas acho que vai todo esse aqui. Aí eu vou ligá-la de novo agora e deixar ela acabar de bater.
potinho, colocar assim, ó. Se bater do dentro, vai fazer maior bagunça. Ó, gente, 150 ml de água deu certo pra massa, tá? Meu forno já tá pré-aquecido, é o forno elétrico, que às vezes depois a pessoa vai perguntar. O forno elétrico tá a 120 graus, só a resistência de baixo ligada. Agora eu vou dar uma conferida se saiu tudo, a parte mesmo de chocolate, tudo, não ficou nada agarrado, pra não ter perigo de ficar pelotinha de massa ali no na forma. Aí se a pessoa quiser fazer uma receita maior, é só aumentar. Essa receita aqui eu fiz ela pequena, a pessoa pode fazer ela maior, tá? Ela vai ficar cheinha essa forma aqui. E olha como é que fica a massa, ó. Ela fica parecendo um sorvete que acabar de bater, né? Porque o sorvete é um pouquinho mais duro. Então, esse é o ponto certo da massa. Aí, com outro chocolate, gente, com achocolatado, eu não fiz. Então, eu não sei se dá certo. Porque, às vezes, a pessoa vai vir me perguntar se eu já fiz com outro chocolate. Não. As massas de bolo de chocolate que eu só faço com... Ou 50%, ou 70%, ou 100%. Essa massa, eu acho que com chocolatado não dá certo, não. É, ele tem que diminuir o açúcar. Vai ficar muito açúcar. Ó. Tem uma criança aqui esperando pra rapar a vasilha de chocolate, tá? Pode. Ó, gente. Ela vai encher essa forma. Eu acho que essa forma vai ser até pequena, que outro dia eu fiz na de 10 centímetros, tá? Então, eu vou levar ela pra assar. Ela vai ficar em média de 30 a 40 minutos no forno na temperatura de 120 graus. Assim que assar, eu volto mostrando pra vocês como que ficou. Gente, ó, ficou cheinha a forma, ó. Ele abaixou só um pouquinho. O bolo tá super fofinho. Aí, esse bolo aqui, como eu vou rechear ele, então eu só vou fazer assim, ó. Olha como é que ele fica. Daí, claro que eu vou tirar ele daqui, né? Aí, vou passar a faca aqui, tirar ele. Ele já tá suando. É bom você acabar de tirar ele do forno e já tirar ele da forma, não deixar suar. Aí, eu vou partir ele em três partes, porque eu vou rechear ele com recheio de brigadeiro. Mas daí, fica a critério de vocês como que vai ficar. Vão cortar? Quem que sabe? Ele tá quente ainda. É só pra mostrar como é que ficou por dentro. Tá bom. Olha, ele até quebra, gente. Pensa num bolo que quebra facinho. Vou até pôr pra cá já, pra não ter perigo de eu quebrar todo o bolo. Senão, como é que eu vou rechear o bolo pra levar pra meia hora? Olha, ele tá quente, daí na hora que você corta ele, ele empelota os pedaços. É bom deixar ele ficar bem frio, pra depois tá cortando, é, tá? O certo é deixar ele ficar bem, pra não ficar empelotando a massa. Ó, gente, ó. Super fofinho, faz até barulhinho. Então, aqui eu vou fazer mais um corte nele, tá? Pra mim poder rechear ele. Mas daí fica a critério de vocês. Vocês fazem aí do jeito que vocês quiserem. Se quiser fazer numa forma grande, só jogar uma cobertura, pode fazer também. Só que esse bolo, ele é perfeito pra recheio, tá? Ele é ótimo pra fazer recheio. Porque, ó, a massa é fofinha. Eu faço esse bolo aqui, o pessoal adorou essa massa, tá? Então, faz aí pra vocês fazer os bolos pra recheio, até mesmo pra, no consumo, assim, do dia a dia. Isso aqui eu vou rechear com creme de chocolate e vou cobrir com um brigadeiro, que a minha nora quer um bolo de brigadeiro. Então, esse vai pra minha nora. Mas essa é a massa de chocolate que eu queria ensinar pra vocês fazer, ó. Pode fazer essa massa que ela não tem erro. Fica uma delícia essa massa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu joinha aí e compartilhar meus vídeos para mais gente estar conhecendo o meu canal. Até o próximo vídeo. Deixa o like, gente. Tchau, tchau.